Eu vim aqui hoje com a intenção de continuar uma série de iniciadores de fogo de maneira simplificada e materiais muito baratos. Eu vou coletar agora essas pinhas, não essas maiores, eu vou escolher as menorzinhas para a gente conversar a respeito desse iniciador de fogo. Esse aqui é o primeiro ingrediente. O segundo ingrediente vão ser essas fibras que tem nessa palmeira, certo? Que a gente vai utilizar também. Ela é uma palmeira muito comum aqui na Mata Atlântica e ela vai servir como parte desse nosso iniciador de fogo. Então basicamente o que eu vou fazer agora é o seguinte: eu vou pegar aquela palha e já deixei pronto aqui um pavio feito com barbante de algodão. Tem alguns fios aqui, em torno de uns 30 centímetros, aqui tem uns 12 fios. Então o que eu vou fazendo? Eu vou fazendo o seguinte: eu vou pegando essas fibras aqui de coco, vou cortando fatias e vou colocando aqui no meio da pinha. Colocando no meio da pinha um pouco dessa fibra aqui. Quanto mais eu conseguir colocar, melhor vai ser o efeito, porque essa palha aqui, ela tem um poder muito grande de se incendiar, e ela mantém a chama por muito tempo. Então eu vou preenchendo assim, tá vendo? Já está bem preenchido aqui. Eu vou continuando tentando pôr mais um pouco. E depois o que eu vou fazer vai ser o seguinte: eu vou colocar esse pavio aqui que a gente fez em cima. E por último eu vou usar o último ingrediente, que é vela derretida. Eu vou ensopar ela toda na vela derretida. Você vai ver que vai ficar um efeito muito legal. Eu volto daqui a pouco. A parafina já derretida, eu tenho uma quantidade aqui. Eu vou ensopando essa nossa tocha aqui. Vou ensopando ela toda na parafina, até ela ficar bem ensopada mesmo. Tá vendo? Isso aqui é parafina de vela. Eu vou ensopando ela aqui o máximo que eu conseguir, deixar ela bem ensopada. Quanto mais ensopada ela ficar, melhor. Quanto mais ela absorver. Feito isso, basicamente ela está pronta. Só esperar secar e está pronto. O nosso iniciador de fogueira é uma forma muito barata. Aqui eu gastei pouquíssimo de dinheiro, praticamente só o valor da vela mesmo, porque o restante a gente encontra facilmente na Mata Atlântica ou em qualquer praça. Vai ficar mais ou menos assim, ok? Esse é meu vídeo de hoje e minha dica. Espero que vocês gostem. Valeu!